Low and Free. Isso é um nome científico do Vem pro Armazém Paraíba. Adorei! Let's go! Eu gosto, minha mãe também. Ela tem várias plantas lá. Não vou saber o nome, sim, né? Eu sou um pouco leigo em relação a isso, mas... Faça um stories pra mim, me dá um up na casa, né? Deixa a casa mais... linda. A gente até respira melhor. Verdade, planta, traz vida, literalmente. Por falar em vida, atividade física traz mais vida pra gente. Exatamente. Garantia... de longevidade, né? E o Armazém Paraíba, né? À toa que eu tô com essa carinha aqui, ó. Olha, muita pedalada, meu, muita pedalada. Olha só, o Armazém Paraíba com a maior variedade de bicicletas. Bicicletas, inclusive para o papai, para sair do sedentarismo. Perfeito. E você que tá pedalando com o papai. Olha, gente, esse assento aqui, eu chamava de sela, né? Mas agora é assento, é chique. Isso, é em gel. Super, né? Bacana. Confortável. Detalhe, aro 29, não é aro 26, é aro 29. Nossa. Ele tem freio a disco, certo? Tem passador. Esse aqui é completo, completo. Na concorrência... Pai, marcha e tal, né? Na concorrência, é mais de R$1.000 uma bicicleta com freio a disco, caro 29. No Armazém Paraíba, Peu, no... Ei, Peu, obrigado. Obrigado, viu, Peu? No Armazém, posso mostrar onde? Aqui, rapaz, ó. Mostra o precinho hoje no Armazém Paraíba, R$ 599. 12 parcelinhas de R$ 59,90, gente. R$ 59,90. O seu pai merece, é um incentivo. Tem muita gente aderindo à bike. Exatamente. João Pessoa, uma cidade maravilhosa, que propicia, tem uma orla maravilhosa para isso. Exato. E independente da orla, tem os bairros, né? Tem muita gente montando bacana. Grupos para andar. Eu acho isso maravilhoso, porque um vai incentivando o outro. Exato. Então, se faltava grana, já não falta mais, porque R$ 59,90 por mês você consegue pagar e o papai vai amar. Cabe no bolso. Então aproveita, passa na nossa loja, não dá tempo. Tem o Shopping Mangabeira, Patos Shopping, tem o nosso site também, que Pregue é um sucesso. Em casa, meu filho. Então já aproveita, segue também a gente nas redes sociais, @armazempb, @chico_paraíba, @magãooficial. Tem muita coisa, muitas opções. Amanhã eu já vou trazer outro presente. Ó, ele trouxe ontem a parte dos papais que gostam mais de atividade manual, então furadeira, serra e tal, com um kit maravilhoso, R$ 239, eu acho, preço. Mara, hoje bicicleta para o pai sair de sedentarismo ou para trocar aquela magrela que já tá bem velha. Resumo do Armazém Paraíba, amanhã tem mais. Corre! Uma diquinha rapidinho. Quer descobrir, você que tá em casa, se sua mulher tá nervosa através da palma da mão, tem como descobrir, sabia, Fernandinha? Você é cigana agora? Não, meu filho. Quando ela tiver na sua cara, aí você vai saber se ela tá nervosa ou não. Tchau, vai! Beijo, bacana! Armazém Paraíba na internet. No próximo bloco, doutora Vanúzia...